Bati foi na tua cara. Vem comigo pra fora e fala, saca cala a boca, seus meninos safados. Nós estamos no Brasil, seus meninos safados. A tua boca vai... Ele fica morto. Poxa, tem 5 mil olhando e já vai. É um bug. Oi, gente! Um banho bem tomado. Um banho bem tomado. Uau! E vai ficar bem. Não, eu sou bem. Não, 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 não. Ai! Salve, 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 salve! Ah, morri. Vou mudar a casa aqui da mãe. Peraí, eu vou. Peraí, pai. Pega lá a mão, aqui eu comprar a mão, ela tá bem em cima. Eu vi, eu vi. Não, vou falar não. Para, não, eu não vou falar. Eu sei que ela entende, mas não vou falar. Meninazinha, não! E não. E pronto. Triple kill. O banho bem tomado. Vai, pai, desliga essa central, pelo amor de Deus. Eu que diabo fica mexendo isso aqui, vai botar lá nas coisas, eu vou ficar zangado contigo, viu? Você fica batendo isso aqui no forte. Aqui quando tá no máximo ela não corre não. Gastando a habilidade dele tutinho. Estão tudo escondido. Tchau, tchau, tchau. Ai, o cara veio deu um monte de capa dele. Era só o cara se esconder que o cara já ia cair. Kit copo. Kit copo. Kit copo. Sai! Um
que eu preciso ajustar não. Para! Ó. Um, dois caras aqui e ele não vem. Eu tô aqui dentro. Armaria, pai! Não, por que você está escondendo? Sai, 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 sai. Mestre não se esconde, não. Agora eu vou limpar com mais. Ele tá nesse gelo bem aí? Ou não tá? Ele tá no gelo ou não tá? Sai, tira a mão! Ó. Ó. Kit e copo. Não tem uma porta, não? Não. Kit. Não, deixa ele morrer no gás. Deixa. Ou ele não tá escondido? Olha, ó. Vai, tu atira, tu atira. Isso é rodado lá. Triple kill. Ai, galera, morreu. Sete caras te olhando. Ó. Ó. Ah, não! A internet só fica 9,9! Tá na internet aqui? É! Tá dando com se jogar nesse celular, não. Ó, os dois quitaram. Quem? Os dois aqui, ó. Prendi eles no gelo. Olha, ó. Tá bom, tá bom, tá bom. Ó, derrubou sem internet aqui, ó. Olha aí, ó, tá na roça de tu aí, ó. Ai, dá licença. Olha a internet! Só um pouquinho! Valeu! Valeu! Tem que ser um moleque tão puto comigo lá. Com certeza. O cara de mexe lá tá só ganhando. Ó, tu matou foi oito! Ó, pai, ó, fica olhando, ó. É, o moleque até saiu do jogo. Aqui, ó, pai, olha. Ó, peraí, eu botei meu. Olha, ó. Vai, faz teu emote aí. Oi, pai, bora ficar aqui na base. Bora ficar na base, bora ficar na base. Nossa base. Que tem a estrutura da nossa pele. Que é resistente à água. Que é maravilhosa. Pode finalizar. Parece que a gente vai ter que avançar. Kit e copo. Kit e copo. Ó, vai arrudear, vai arrudear. Pode arrudear. Mais um mês. Ai, caralho! Da primeira bicicleta. Foi quase, foi quase. Foi quase que a gente fez um bulha. Vixe, a gente não pode perder mais não, ó. Pega a MP40.
Vou ficar aqui na base de novo? Ó, injeção aqui quando tu cair. Aqui, ó. Aqui, ó, pai. Bora, vou botar pra ganhar. Na primeira bicicleta. Passa uma vez. E os meninos aí quitaram. Eu tô com arma de pé. Mas tu tem duas armas aí pra mim. Tu tem uma arma aí de longe. Tu tem uma arma de longe pra me atirar nos caras. Tem? Tem! Não. Me ajuda, mano. Como? Se eu tô com uma com a MP40? Vai me matar, pô. Como que eu vou matar os caras com sem atira, arma? Atira, elas pegam daqui. Menino, não consigo nem atirar nos caras. Olha, eu falei. Ó. Oh. Tem injeção não? Não. Eu tinha uma injeção bem ali, mas não pegou. Não, me dá kit ligeiro. Ai, morri. Uau! Ai! Tá vendo? Tu não me dá uma arma de longe aí, eu... tá vendo? Ué. Ó, o cara matou 14. Não.